Para nossa primeira live da bicicletinha do ano. Pessoal, hoje nós vamos falar aí sobre o que é mais importante para que você tenha resultado com milhas, tá? O mais importante para o seu 2024, que é o quê? Criar o seu plano, tá? Vejo muita gente me perguntando coisas soltas. Marrone, qual o melhor cartão? Qual o melhor clube? Qual o melhor programa? Sinceramente, não interessa, tá? Porque são informações soltas que não vão te levar a lugar nenhum. Nós precisamos criar um plano mínimo, nem que seja um plano de 3 meses, tá? Nós precisamos criar um plano mínimo, nem que seja de 3 meses, para que você consiga seguir, sabe? É tipo dieta. Não quer dizer que você vai virar um atleta, você vai virar um corredor que nem o Fábio que tá aí na live. Não, mas você tem um objetivo mínimo para você saber se você tá chegando perto do que você deseja ou não. Bom dia, speaker, bem-vindo. Porque, gente, ficar vagando, tá? Não vai te levar a lugar nenhum. Infelizmente, tem gente que vem e me pergunta, Marrone, qual o melhor cartão? Daí, cara, tá aqui. E seguinte, Marrone, pra ir pra Dubai, cara, qual o melhor caminho? Daí, beleza. Aí vem de novo. Marrone, e pra China? Cara, peraí, deixa eu entender. Você quer um cartão, quer ir pra Dubai ou quer ir pra China? Eu não tô te entendendo. Não, eu só tô gastando meu tempo aqui, tô com tempo sobrando. Esse é o problema, tá? Então, o que a gente precisa organizar aqui? A gente precisa organizar esse teu plano para que você não perca tempo e nem se desvie do caminho. Bom dia, Alisson. Bem-vindo. Feliz ano novo. Gente, qual é a primeira ferramenta quando a gente fala de milhas? Qual é a primeira? Cartão de crédito. Beleza? A partir disso, só o que você precisa é identificar qual o melhor cartão para o teu padrão de gasto. Quer ver? Vamos lá. Quanto é que vocês gastam por mês no cartão aí? Vamos pegar uns 3 exemplos. Quanto que você gasta por mês no cartão? Uma pergunta bem direta para você responder com um número. Quanto você gasta por mês no teu cartão? Ou quanto que você pode gastar? Responde para nós aí. Quanto que você gasta por mês no cartão? Quanto que você pode gastar? Vamos lá, essa é a pergunta. Vou dar um exemplo, tá? Eu gasto 10 mil por mês. Com 10 mil por mês, eu posso ter acesso a quase todos os cartões, tá? Tem 3 ou 4 que não fazem sentido pra mim. Até mais. 2 que eu preciso gastar acima de 20 mil. 1 terceiro que eu tenho que deixar um dinheiro preso no banco, que não é um bom banco de investimento. E 1 quarto que seria um cartão aí que ele, né, me deixa preso a uma companhia aérea, tá? Então a primeira coisa é essa, quanto você gasta pro mesmo cartão? Quem quiser já receber aí direcionamento, responde aí pra nós, tá? Marrone, eu gasto 3, beleza? Show, vamos lá, 3 mil. Não adianta você ficar olhando pra cartão Black se você gasta 3 mil, não perde teu tempo. Ah, mas é legal, ok. Ser legal é diferente de ser o que você precisa. Sabe, é tipo o café da manhã. Gente, eu acabei de comer 3 ovos. Não era o que eu queria comer, mas era o que eu precisava comer. Eu preferia muito mais um pão com, né, frios e tal. Por que eu estou te dizendo isso? Porque a primeira ferramenta é teu cartão. Então vamos organizar isso. Vamos organizar isso? Quanto você gasta por mês no cartão? Marrone, eu gasto 5 mil. Show de bola. Se você gasta 5 mil, vamos organizar isso. Quais são as opções de cartões que vocês têm? Gente, existe um colega de profissão aí, gente boa pra caramba, que é o Caio. E o Caio, ele fala no método RIR, R-I-R, pra conseguir cartão. Achei sensacional a definição. Não sei se foi ele que inventou, mas eu ouvi dele e tenho que dar os créditos pra ele, tá? E ele fala o seguinte, gente, pra conseguir um cartão é sobre 3 coisas. Renda, investimento, relacionamento. Acabou. É isso. Quanto você comprova de renda? Pensa nisso. Quanto você comprova de renda? Ah, Marrone, eu sou autônomo, cara. Eu comprovo 2 mil. É isso. Não, mas eu gasto 12. Tá errado? Tá errado? E a tua preocupação não deveria ser cartão. Ou você acha que o governo é burro, né? Que receita não funciona no Brasil. Você diz que é autônomo e gasta e ganha 2, mas gasta 12 no cartão? Tá tendo um por fora aí, né? E vai dar merda. Você tá entendendo que não é sobre cartão? Tem nada a ver sobre cartão? Então a primeira coisa, gente, é renda.
qual renda você comprova? Teve uma coisa até curiosa. Por que que a maioria dos profissionais aí que ensinam sobre milhas são funcionário público? Por que que a maioria dos profissionais que ensinam sobre milhas são ou foram funcionário público? Um era aposentado, ó, queria um cartão com mais milhas por dólar, mas vi que o custo-benefício não era necessário para milhas qualificáveis. É bem isso aí. Bem isso aí, gente. Tudo vai do custo. Quanto você gasta por mês? Então, primeira coisa tá aí. Renda. Quanto você pode provar de renda? Primeira coisa é essa. Sem hackzinho, sem truquezinho de picareta. Simples. Quanto você comprova de renda? Quanto é que todo mês você paga imposto sobre? Beleza? Marrone, não serve pra mim. Então, legal. Vamos pro segundo item. Qual era o segundo item? I. O que é o I? Ou, né? Relacionamento, investimento. Investimento. Vamos lá. Quanto é que você consegue botar no banco? Chega no gerente e pergunta, amigo, se eu te der 50 pila aqui, ó, o que você faz por mim? Muito banco vai dizer, sabe o quê? Nada. Tem nada de uma coisa pra outra? Tá? Muito banco vai dizer, amigo, não posso fazer nada pra você não, viu? Agora, tem banco que vai dizer, opa, 50 mil, eu libero o black pro senhor. Pera aí. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver o limite que libera. Você tá entendendo? Só isso. Então você precisa ir pro, né, investimento. Gente, começa com 100, com 200, com 500 reais, sem problema. Primeiro mês, o ano tá aí. Se você não consegue investir nada, vai arranjar um trabalho extra. Bora. Tá? Então, primeira coisa é renda. Deu certo pra você? Não, não deu, Marrone. Legal, vamos lá. E investimento. Quanto que você consegue investir? Quanto? Terceiro, relacionamento. O que é o relacionamento? São duas coisas aqui. Uma, o relacionamento com o gerente. Óbvio, né? A segunda, o relacionamento com o banco. Por exemplo, eu tenho a minha casa financiada pelo banco, eu tenho meu carro financiado pelo banco, eu recebo o salário no banco há 10 anos. Pera, tá aí? Gente, conseguir um cartão de crédito é conseguir um empréstimo, tá? Não é elegante falar isso, mas essa é a verdade. Quando o banco te dá um cartão de 100 mil, o banco tá te dando um empréstimo pré-aprovado de 100 mil, que sinceramente ele não quer que você pague todo, mas se você usar e pagar em dia, você não tem nenhum prejuízo, você tem até ganho. Mas é o jogo do risco. Entendeu? É isso. Como é que o banco vai te dar um empréstimo gigante se ele não sabe quanto você ganha, não sabe nem onde você mora? Tá? Então, a primeira ferramenta de milhas é cartão. Tá? Quem tiver dúvida sobre cartão, pergunta aí. A gente está indo para a ferramenta 2. Primeira ferramenta é cartão. Se você tem um cartão bom para sua realidade, cara, esquece essa conversa. Tá? Vou dar um exemplo meu. O primeiro cartão bacana que eu consegui foi o C6 Carbon do C6. Você investia a partir de 10 mil, ele te dava o cartão, e com 50 mil não tinha anuidade nunca mais. Acabou. Eu não perco tempo com cartão. Ah, mas tem o Unlimited, o The One. Cara, não me interessa. Meu cartão pontua 2.5 e tá lindo. Tanto no Atomos quanto na Livelo, consigo transferir, acabou. Vocês não vão me ver perdendo tempo com o cartão. Tenho vários outros sim, mas esse é o meu foco. Tá? Vamos pro ponto 2 agora? Vamos lá. Se eu fosse falar de ponto 2, planejamento de compra no ano. Aqui é a hora de você olhar pra tua vida, irmão. Olha pra tua família e diz, cara, o que a gente precisa comprar pra essa gurizada aqui? Vamos, deixa eu ver. Tênis precisa? Cara, precisa. Tá, onde eu vou comprar? Netshoes, legal. Quando? Ah, esse tênis dele deve durar até março. Então, em fevereiro. É isso que tá faltando. Cara, eu preciso trocar de telefone. O telefone tá travando esse inferno aqui. Beleza. Se tá travando, vamos melhorar isso aqui? Quando que você vai comprar? Ah, novembro. Tá, quanto você vai gastar? Ah, 2 mil. Qual telefone você vai comprar? Já vai olhando, irmão. Vai, não é assim. Acordei e disse, nossa, tô afim de comprar um iPhone. Não sei, eu sonhei com uma maçã. Pelo amor de Deus. Primeira coisa é cartão. O segundo item é você olhar para a sua vida. É você olhar e conversar com as pessoas. Tá? Por exemplo, ontem eu comprei suplemento pela Netshoes. Estava dando 4 pontos por real. Tá? Tá bom, eu tinha que comprar. Gastei, sei lá, 250 reais. Gerei ali uma quantidade boa de pontos que eu vou transformar em milha. Me paga 20% de uma viagem para Curitiba. Acabou, gente. Só que se eu sei que existe a ferramenta do Netshoes, por que eu vou entrar na porcaria da loja de suplemento do shopping?
Não, é que de repente tem uma promoção que você vai comprar, amigo. É igual a pessoa que faz dieta em chocolate em casa. Qual a chance de não comer? Pra que ficar sofrendo? Gente, então assim, ó. Bom dia, Alessandro. Primeira coisa, arruma o teu cartão. Já arrumou? Beleza, esquece cartão. Nunca mais assiste uma aula sobre cartão. Quando o Marrone falar sobre cartão, você pula o Marrone. Segundo ponto, compras planejadas. Você tem o teu plano financeiro do ano? Você tem? Você sabe quando você vai trocar de telefone? Quando você precisa de camiseta? Quando você precisa... Você sabe disso? Você precisa saber. Isso é básico, tá? Você precisa saber quando que você vai fazer cada coisa na tua vida. Até para você planejar o teu orçamento para realizar isso. Você vai comprar, você vai usar Uber, você vai botar gasolina, você vai alugar um carro, o que que você vai fazer? Você precisa ter isso aí, gente, 12 meses para frente, ao mínimo. Isso não tem nada a ver com milhas. Se milhas não existisse, você precisaria ter isso aí igual. Isso é um plano financeiro. Até para você entender se você precisa de ajuda ou não. Marrone, já tem o cartão, já tem o plano financeiro. Agora a gente vai para os últimos 2, 3 passos aí, que é o quê? Um deles é organizar o teu orçamento de viagens no ano. Quanto que você vai ter em 2024 para viajar? Você precisa saber disso. Quanto que você vai ter em 2024 para viajar? Todos os meses, quanto você pode guardar? Essa é a única pergunta que importa. Sinceramente, é a mais importante de todas. Quanto que você vai ter em 2024 para viajar? Só que você entende que para você responder essa pergunta, você é obrigado a passar pelas duas anteriores? Você entendeu? Você é obrigado, você não tem escolha. Quer ver um exemplo real? Janeiro agora, nós temos o aniversário da minha enteada. Então em janeiro, a gente tem um custo extra no mês de janeiro. Só que todo ano é em janeiro. Como é que eu vou dizer, nossa, me pegou de surpresa? Não, amigo. Ela faz aniversário em janeiro desde que nasceu. Fevereiro tem o meu aniversário. Eu também vou ter um custo extra. Só que, olha só que curioso. Eu faço aniversário no mesmo dia há 37 anos. Olha que loucura. Nossa, fui pego de surpresa. Não, não foi pego de surpresa, não. Há 37 anos você faz aniversário no mesmo dia. E aí? E talvez em março tem da tia, da sogra, do cunhado. E aí? Tá lá. Aí tem dia dos namorados. Tá lá quanto que você gasta com isso. Aí tem casamento. Tá lá o teu orçamento. Cara, eu posso gastar R$200 com aniversário de casamento. Eu posso dar uma flor e um chocolate. Eu posso dar uma flor e sair pra jantar. Ponto. Não é chegar no mês e falar, caraca, velho. Preciso gastar R$200 e eu não sei nem de onde tirar. Gente, eu falo com adulto, né? Os meus seguidores são adultos. São pessoas que já pagam suas contas, né? Tá errado isso aí. E não tem nada a ver com milhas. Não, mas é que o mundo das milhas... Mentira, você foi incompetente antes de existir milhas. Tá? Então organiza isso. Primeira coisa. Cartão. Ponto. Check. Plano de compras. Check. Terceiro item. Nós vamos ir para quê? Nós vamos ir para o seu orçamento de viagens. Marrone, eu tô no mundo das milhas para renda, cara. Meu objetivo é ganhar grana. Tá. Então você precisa de tempo e de dinheiro para gerar renda. Bom dia, Gelli. Bem-vinda. Feliz ano novo. Tá? Você precisa de tempo e de dinheiro para gerar dinheiro. Quem tem muito dinheiro usa pouco tempo. Quem tem pouco dinheiro usa muito tempo. É simples, né? Você também precisa saber disso. Ah, vou fazer renda extra, Marrone. Legal. Quantas horas e pra ganhar quanto? Não, todo sábado de manhã eu vou fazer Uber. Show de bola. Quanto que dá? Ah, dá R$200 o turno. Fechou. Tá aí. Tá aí o teu orçamento de viagem. O que você não pode fazer... Muitas viagens, depois de tudo que aprendi. Show de bola, Gelli. Não tenho dúvida que vai ter muita viagem por aí, viu? Fico feliz demais. Olha só. Eu tenho que olhar pra minha vida... para que eu consiga entender o que eu posso fazer e o que eu não posso, gente. Quando eu aprendi sobre milhas, eu achei incrível, só que eu passei por um problema, sabe qual foi? Eu não tinha renda extra. Não tinha dinheiro sobrando. Eu dizia, cara, que legal, posso assinar Smiles, ganhar 15 mil milhas na hora. Eu não tinha R$42. E aí? O que, que me adianta? Cheio de conhecimento, quebrado. Só que eu pensei o seguinte, cara, o que eu preciso fazer para arranjar R$42 para assinar um Smiles?
Já sei. Posso fazer 3 vídeos no YouTube. Eu tenho um canal de YouTube há 10 anos. Tá, fechou. Todo mês eu criava 3 vídeos pensando naquela renda de R$42 para que eu pagasse Smiles. Daí eu descobri que eu podia assinar Livelo ganhando dinheiro também. Eu disse, opa, peraí. Quanto é que é Livelo? Ah, é 40 com 90. Agora 44, beleza. Quantos vídeos eu tenho que fazer? Cara, mais 3. Então, beleza. No mês inteiro, 6 vídeos são para pagar Livelo e para pagar Smiles. Fechou. Marrone, eu que não tenho canal, faça qualquer coisa que gere R$100 para você. O que, que poderia ser? Dar uma consultoria, capinar um pátio, limpar uma piscina, vender água, revender marmita, revender suplemento, como eu fiz por muito tempo, gente. Só que não dá para você olhar para os teus números, já saber que em 2024 você vai estar quebrado e não fazer nada por isso. Gente, eu fui coach financeiro muito tempo, tá? Eu tenho formação de coach internacional, eu digo para vocês. Tem gente que se sentasse comigo hoje, a gente descobriria que em final de 2024 a pessoa vai estar devendo R$30 mil. Só que nós estamos falando em janeiro. Sabe por quê? Porque ela já sabe que todo mês ela não consegue pagar as contas, então é só multiplicar os juros. Não, mas vai acontecer alguma coisa divina no meio do ano. Cara, tomara, porque senão você vai quebrar. Você tá entendendo, gente, o que eu tô falando? Milhas é a última ponta do iceberg. Tem toda a base. Saber quanto você comprova de renda, saber quanto você gasta. Separar o teu orçamento para viagem. Saber para onde você quer ir. Sentar com a tua família e dizer, galera, onde é que a gente vai esse ano? Ah, eu quero ir para Maldivas. Cara, legal, 20 mil você tem? Divide por 10, quanto que dá? 1.800 por mês? 1.700? Legal, você tem? Não, pois é. Então para com essa porcaria de Maldivas. Não dá para ir para outro lugar? Não dá para ir para Tailândia? Não dá para ir para, sei lá, África do Sul? Não, eu quero Maldivas. Então arranja um trabalho. Gente, sabe qual é o problema? É que a gente cresceu, mas não cresceu. A gente virou adulto, mas continuou com desejo de criança. Você tá entendendo? A gente quer fazer uma viagem de 2 horas em 15 minutos. Falta muito pra chegar, sim, 1h45. Ah, queria que fosse 15 minutos. Isso, todo mundo queria. Então você precisa organizar isso, tá? Gente, pra gente poder ter uma evolução aqui. Primeiro passo é cartão de crédito. Define quanto você ganha, define quanto você vai investir, define teu relacionamento e ponto. Não perde teu tempo. Não, surgiu um cartão que pontua melhor. O tempo que você gasta procurando no Google qual o melhor cartão para não sei o quê, você podia estar fazendo renda. O caminhão de aula que você assiste num treinamento para cartão, você podia estar assistindo aula de emissão. Tá? Então, primeira coisa tá aí. Segundo, lembra? Planejamento financeiro. Gente, aqui é sentar e olhar para tua vida. E sabe o que é engraçado, gente? É que a gente já começa o mês devendo. E devendo muito, tá? Se você olhar o seguinte, olha pra tua vida. Tenho certeza que você já começou devendo. Você já tem Netflix assinado, você já tem internet, você já tem plano de celular, você já tem um aluguel ou uma prestação, você tá pagando a prestação da geladeira. Então assim, se tudo der certo nesse mês, você já vai começar com 3 mil de gasto. Só que talvez você ganhe 2. Como que isso vai dar certo? Tá entendendo, gente? E você precisa saber isso 12 meses pra frente. Cara, quando que vai terminar a prestação? Eu lembro de fazer isso quando eu ganhava pouquinho. Quando termina a prestação do celular porque eu preciso comprar uma TV? Aí terminava no mês, no outro mês tu ia lá e comprava a TV. Você tá entendendo? Você precisa disso. Ah, eu ganho 20 mil, Marrone. Cara, tranquilo, mas vou te contar uma coisa, tá? Eu fui um cara que já fiquei com dívida ganhando R$1.000, já fiquei com dívida ganhando 10. E vou te dizer o seguinte, a dívida de 10 dói muito mais que a dívida de 1.000. Tá? A dívida de 10 dói muito mais do que a dívida de 1.000. Porque a dívida de 1.000, o que que era, gente? Era um limite de R$200 da conta corrente que eu não botei grana lá. A dívida do cara que ganha 1.000, qual é? Não paguei o boleto de R$69 lá na Casas Bahia. E o cara que ganha 10, qual é a dívida dele? Não pagou a fatura do cartão de 5 mil. Não pagou a prestação do carro de 3 mil. E aí? Você tá entendendo? Então assim, não é sobre quanto você ganha, tá? Se você ganha 1.000, 5 ou 10 mil e não sobra nada, nunca vai mudar nada na tua vida.
Não, tô esperando eu ganhar mais pra daí sobrar. Não vai, não vai. Pode acreditar, tá na Bíblia isso aí, tá? Há 2000 anos é assim. Há 2000 anos é exatamente assim. Não mudou nada até hoje. Eu não contaria com a sorte de ser o iluminado pra mudar isso aí. Gente, aí sim a gente vai pras milhas, tá? Resolveu o cartão, resolveu o teu plano financeiro. Agora, depois de definir o teu orçamento de viagem, nós vamos para as milhas. Nas milhas eu tenho que entender algumas coisas. Quando é a minha viagem? Quando é a minha viagem? Ah, Marrone, em março. Cara, eu tenho que te dizer que você já está atrasado, bem atrasado. Quando é a sua viagem? Quando? Ah, Marrone, eu vou usar tabela fixa em maio. Tá bom. Mas você já tem as milhas lá no programa de tabela fixa? Você sabe que existe disponibilidade no avião? Não dá para encher o avião de pessoas que usam tabela fixa? Tem uma quantidade por voo? Que depende, obviamente, isso não é nem, vamos dizer, aberto. Então, primeira coisa é isso aí. Quando é a sua viagem? Tá? Agora eu vou fazer o plano de viagem, que é simples, gente. Eu ensino isso hoje num treinamento de 197. Ridículo. Uma pessoa que não paga 197 para fazer uma viagem de 5 mil, ela tem um problema mental, porque é uma matemática. Você tem uma viagem de 5 mil. Você economiza no mínimo 15% com milhas. Então você vai pagar no mínimo 4.200. E você acha caro pagar 197 para economizar 4.200? Ó, seu problema é outro, tá? Vou planejar. Eu preciso de três coisas. Gerar o ponto ou milha. Ponto 2, encontrar essa passagem e executar mensalmente para emitir. Cara, Marrone, eu tenho um orçamento de R$200 e gasto 3 mil no cartão. Show, quanto tempo você tem até a emissão? Tenho 6 meses. Então é 6 vezes 200. Você guarda 200 por mês. 6 vezes 200, 1.200. 1.200 de orçamento de viagem, mais... 1.200 de orçamento de viagem, mais... o que você gera de ponto e milha no teu cartão e nas compras planejadas. Eu falei de constância. O Nicolas é forte nas finanças, tá? Eu falo um pouquinho, ele fala disso o dia todo. Feliz ano novo, Nicolas. Sucesso pra nós aí, viu? Falou, irmão. Gente, o trabalho do Nicolas é só este, tá? Focado. Separar vida financeira pessoal e profissional. O que vou te dizer? Economiza muita dor de cabeça. Tá? Então é sobre isso. Organizou as finanças? Show! Agora você vai planejar a viagem. Como que a gente pode emitir essa passagem? É pela Smiles? É pela Latam? É pela Azul? É pela Iberia? Por onde que vai ser? Qual é o problema do mundo aqui? O cidadão chega e me fala, Marrone, tenho 100 mil milhas na Smiles, cara. Preciso ir para Nova York daqui a 4 meses. O que, que dá para fazer? Além de oração e macumba, dá para fazer um plano. Mas já estamos atrasados. Já estamos atrasados assim, ó. Tá? É o cidadão fazendo dieta em novembro para estar magro no final do ano. Já está lascado. Você está entendendo? Gente, milha é a quinta parte. Cartão. Plano financeiro. Orçamento de viagem. Aí eu vou para a busca da passagem e aí eu executo com milhas. Esse é o processo. Cara, minha viagem é em março, Marrone. Tenho que fazer? Sim, dá pra gente fazer alguma coisa. Não vai ser igual o cara que viaja com planejamento de um ano. Eu tenho um mentorado individual meu, gente, que o cara já tá planejando a viagem 2025. Como que esse cara não vai economizar 50%? Como que ele não vai economizar 50%? Me conta. O cara tá planejando 2025. Vai dizer, Marrone, é o seguinte, ó. Qual a expectativa que o preço do milheiro vai baixar? Sinceramente, nenhuma, e nem precisa, né, gente? Porque olha só, gente, vamos ajudar o Thiago aqui, ó. Tá? Vamos lá. A milha da Smiles passa para 13. Só que a passagem inflacionou 10%. O que que mudou? Me conta. A milha da Smiles baixa para 13. A passagem inflacionou 10%. A gente ganhou ou perdeu dinheiro? Perdeu? Não interessa o preço da milha. Interessa o teu plano que eu tô falando até agora. Tá? Não interessa. A milha não vai baixar. Já tá no pé. Já tá nos cascos do cavalo. Você consegue comprar milha a um preço ridículo.
Gente, Smiles a 14 nunca existiu, tá? Nunca existiu. Desde a pandemia nunca existiu. E vamos lá, a Smiles, que é a mais barata, é a mais cara. Porque você vai pegar uma passagem com a Smiles, dificilmente é menos que 30 mil milhas. Então, o milheiro não importa. O que que importa? O seu plano. É isso que importa. Por quê? Porque, gente, é uma cadeia, né? Uma, vamos dizer assim, um triângulozinho. Era pra ser um triângulo, um coração pra vocês. Existe o preço da passagem em dinheiro, o preço da passagem em milha, por quanto você gera essa milha. Milha é o que menos importa. Por que que eu falei para vocês que milha é a quinta etapa? Porque ela é a que menos importa. E eu não acredito que vá baixar mais do que já tá, porque já tá nos pés da égua. Certo? Quem quiser comprar milha 10 miles a 14,50 é só me chamar. Eu te passo alguém do balcão aí que pode conseguir para você. Quer comprar a Latam 24,50? Sem assinar clube, sem nada? Você consegue também. Quer a Azul a 22? Você consegue também. Gente, a milha é o mais simples. Milha eu te ensino em 15 minutos. 15 minutos. 3 aulas de 5 minutos você vai entender como encontrar a tua passagem. Agora, executar isso mensalmente, ajeitar essa casa, pode demorar, sabe por quê? Porque a vida das pessoas é bagunçada. A pessoa não sabe quanto ganha, não sabe quanto gasta. Não sabe nem se o cartão tem anuidade ou não. Às vezes não sabe nem se pontua ou não. O cara nem sei se pontua, estranho aqui. Pois é, tá com cartão há meio ano e não sabe. Então, gente, quando a gente tá falando de resultado, tem duas coisas, tá? Controlar o que eu posso controlar. Acompanhar o que eu não posso controlar. O que achou desse novo plano da Livelo? Bom como os outros. Só que Livelo é um programa que a gente assina dentro de um planejamento. O Thiago está com a gente em algum dos treinamentos. É só ele olhar o módulo de planejamento. E ele vai ver o tempo que ele precisa ficar na Livelo. Gente, essa pergunta é muito boa, sabe por quê? Cada programa tem uma finalidade. Resumo para vocês aqui, ó. Livelo e Smiles. Ninguém deveria ficar mais de 6 meses neles. No plano básico, claro. Ninguém deveria ficar mais de 6 meses. Sabe por quê? Porque não precisa. Ah, Marrone e Azul. Cara, quanto mais tempo, melhor. E Latam, 3 meses. E Pagou, 3 meses. É simples, gente. É matemática. Você tá entendendo, gente? Eu costumo dizer isso. Galera, eu sou muito novo pra achar alguma coisa, tá? Eu tenho só 37 anos. Mas sabe quem é que me diz? Os números. Só botar no papel. Paga quanto, ganha quanto. Quando eu enviar para Smiles, quanto fica a milha? Quando eu enviar para Azul, quanto fica a milha? Quando eu enviar para Latam, quanto fica? O número é bom ou é ruim? Ponto. Não tem achismo. É matemática. Bom dia, Bílio. Feliz 2024. Bem-vindo. Gente, milhas é sobre matemática. Eu costumo dizer isso, né? Deixe o romantismo pro seu relacionamento. Milhas é sobre matemática. Ah, eu acho, eu quero, eu preciso. Isso é relacionamento. Tá? Milha é matemática. Você coloca no papel. Estou pagando X, estou ganhando X. Qual o custo do meu ponto? 35. Show. Se você mandar para Smiles, quanto fica? R$17,50, tá caro? Se você mandar pra Latam, quanto fica? Ah, R$25,00, tá caro? Se você mandar pra Azul, quanto fica? R$17,50. Opa, tá interessante. Você precisa de Azul no plano que você fez? Não, então não serve pra você. Matemática, gente. Matemática. Por que que toda aula que eu dou tem uma planilha? Toda aula ao vivo que eu dou no treinamento tem uma planilha. Gente, para vocês entenderem, olha só. Hoje, a maior dificuldade da galera não é de falta de conhecimento, tá? A maior dificuldade das pessoas não é a falta de conhecimento. A maior dificuldade é a falta de execução. Para ajudar essa turma, a gente vai ter uma imersão agora em janeiro, tá? Nós vamos ter a imersão Viajar Mais e Pagamentos. É uma imersão onde a gente vai acontecer em 30 dias, 8 aulas ao vivo. 4 comigo e 4 com César. Você vai criar o plano na planilha, vai encontrar a passagem com ele. A gente vai calcular quanto você precisa e você vai executar. Bom dia, Andressa, bem-vinda. Feliz 2024. Vai acontecer agora, a gente sabe por quê? Porque muita gente tem essa dificuldade.
A pessoa fica só na teoria. Cara, achei legal, não achei, nossa, mas não faz nada, né? Só teoria. Então, para essas pessoas, vai ter uma mentoria de implementação. Serão somente das pessoas, até porque a gente precisa acompanhar ao vivo, né? Não tem como estar sem. Vai custar um valor ridículo para quem vai viajar. Vai ser 10 vezes de R$49,90. Simples. A Azul está cobrando os resgates das milhas. Sim, gente, normal, Thiago. Não tem nenhuma novidade aí. Nenhuma novidade. Tudo normal. Apenas siga o plano. Gente, vou repetir, tá? Porque talvez eu não fui claro. Controle o que você possa controlar. Acompanhe o que você não pode influenciar. Ponto. Acabou. Eu posso controlar o meu peso? Sim. Eu posso controlar se vai chover? Não. Acabou. Azul tá cara, vai pra outra. Vambora, segue. Segue a vida, tá aí, é cheio de oportunidade. Cheio de gente sem conhecimento vendendo milha a preço de custo. Cheio de gente sem conhecimento vendendo milha a preço de custo. Azul tá cobrando resgate? Legal, compre as milhas de quem tá vendendo ela a preço de custo. Você não precisa assinar clube, você consegue a milha mais barato. E acabou. Você tá entendendo o poder do conhecimento, gente? É isso. Quando a vida cria um problema, eu resolvo com outro jeito. É só isso. Simples. Simples. Qual é o problema, gente? Falta de plano. A pessoa fica rodando, olhando informação e não fez nada. Esse é o problema real, né? Roda, roda, roda e não faz nada. Gente, pense nisso, tá? Pra gente fechar. Primeira coisa, cartão. Resolva com o seu cartão. Se resolva com o seu cartão, tá? Se resolva com ele. Já sabe qual você precisa? Show. Ponto 2, vamos lá. Plano financeiro. A maioria das pessoas não tem um plano financeiro. Se eu te perguntar quanto vai sobrar em setembro, você não sabe. Se eu te perguntar quanto que você tem de orçamento de viagem em outubro, você não sabe. Você tá entendendo? Se você não sabe disso, tanto faz o preço da milha. Tanto faz. Porque você tem que voltar 5 casas. Sabe, igual o cara que não treina e tá preocupado com o suplemento. Ele não consegue sentar na bicicletinha e mexer as pernas aqui por 40 minutos. Mas ele senta no computador e procura suplemento para perder gordura sem fazer atividade física. Você tá entendendo? Será que isso não existe? Vocês acham que isso não existe, que eu tô viajando? Nossa, Marrone, tá exagerando. Será? Eu fui dono de academia, gente. O cidadão ia pra academia e ficava procurando no celular um suplemento para emagrecer ao invés de treinar. E toda hora me mostrava, cara, isso aqui tu acha que é real? Será que isso aqui funciona? Seu amigo sabe o que que funciona? Você fazer o que você deveria estar fazendo. Ah, não, não, já tô indo lá, eu tô no intervalo. Intervalo de 4 minutos em cada série. Gente, controle o que você possa controlar. Pessoal, para quem quer aprender a criar o planejamento e fazer junto com a gente, tá? Nós vamos ter 8 aulas pelo Zoom. Você vai abrir a tua planilha, a gente vai abrir uma planilha e a gente vai preencher essa porcaria, mês a mês. Você vai dizer para onde você quer viajar, você vai procurar junto com o César qual é a passagem que você precisa, você vai fazer um planejamento mensal para você emitir esta passagem. Tá? Você vai fazer exatamente isso. Você vai sair em 30 dias com a tua passagem pronta para ser emitida. Preciso guardar 200 por mês e tenho que comprar até março. Vai acontecer agora, aí, terceira semana de janeiro. Tá? Se fizer sentido para você, já sabe. Se fizer sentido para você, vamos junto, tá? Vai acontecer agora, em janeiro. Mentoria de implementação para 10 pessoas. Por que 10 pessoas? Porque a gente vai fazer ao vivo pelo Zoom. São aulas de 1h30. Se tiver 30 pessoas, essa aula não vai durar 1h30. Se tiver 30 pessoas, não vai ter acompanhamento pelo WhatsApp. Então, se você entende ou não de milhas, mas você quer que alguém faça com você, essa vai ser a mentoria mais barata que existe, que a gente já fez. Uma mentoria de implementação para 10 pessoas que vai acontecer 2 aulas por semana, terça e quinta. Terça e quinta. E vai funcionar em 30 dias. Se é o que você busca, aprender a viajar em 2024, aprender qual o melhor cartão, qual o clube se assina, tudo de acordo com o teu plano, é isso que a gente vai fazer.
E como eu já disse, o preço normal dela, R$ 997. Para quem estiver na lista, vai custar 10 vezes de R$ 49,90. Tá? Fica de olho aí que eu vou estar divulgando para vocês. Gente, vamos nessa, tá? Que o ano está só começando. Se você ainda não sabe o que você precisa nas milhas, fica tranquilo. No meu link da bio, eu coloquei para vocês ali um formulário de seleção. Você vai me contar quais são os teus objetivos e eu vou te dizer qual o treinamento que você precisa. Muito direto. Marrone, eu quero viajar, meu orçamento é esse, meu cartão é esse e isso. Acabou, vou te dizer, tá aqui, ó. Não é conversinha, não, tá ali, ó. Só entrar e ser feliz. Por que eu digo isso? Porque, gente, hoje nós temos pelo menos 5 treinamentos, tá? Nós temos 5 formas de te ajudar hoje. Desde um treinamento de R$197 até um treinamento de R$5.000. Qual que você precisa? Sinceramente, você não sabe. Mas a gente vai te dizer no momento que você nos contar quais são os seus objetivos. Então, se você não tem treinamento, vai no link da bio do meu Instagram. Preencha o formuláriozinho, são 8 perguntas. E a gente vai te retornar no teu WhatsApp dizendo qual treinamento é o ideal para você. Se fizer sentido, bora pra dentro economizando e vamos criar um 2024 diferente, tá bom, gente? Fiquem com Deus aí, um bom dia a todos. Bom dia, Giovanni, muito bem-vinda. Feliz ano novo. Contem comigo e até logo. Valeu!